E esse cliente que pediu pra fazer uma caixa pra uma saveiro, ele falou: Jorge, eu quero uma caixa diferenciada padrão autoconcept. E eu disse: meu patrão, pode deixar comigo. Porém, ele queria uma caixa pequena, mas que tivesse um grande rendimento. Então começamos a fazer primeiramente a estrutura. Depois de fazer a estrutura, colocamos os LEDs pra dar o charme na caixa. Finalizando a parte do LED, fomos para a parte do porta-módulos, que também vai levar Lembrando LED. Que o cliente falou que queria fazer uma caixa top, porém poderia gastar no máximo 18 mil reais. Então com esse valor, claro que vamos usar só materiais de primeira linha. Também nesse som vamos colocar um rack móvel sem fio. Lembrando que rack móvel sem fio vai com bateria interna dentro do rack. Nessa hora minha esposa já estava finalizando o bate-pedra na caixa. E como pode ver, só material de primeira linha. Módulos full som digital, processador da Stetson e duas fontes da JFA de 200 amperes. Mesa da Expert. E vamos agora para a parte dos alto-falantes. Aqui vocês já podem ver como a caixa ficou top. Essa caixa ela vai ser full Eros, com dois médios 912H especial, duas FT400, dois drives 405 da Eros e dois alto-falantes SDS 18 polegadas 2.7 da Eros. Agora eu vou deixar o vídeo dela tocando e quero que vocês comentem: valeu esses 18 mil reais?